Hoje o nosso trabalho vai ser aqui, ó, na plantação de couve-manteiga. A qualidade da couve que a gente tem aqui, ó, é essa aqui. Eu tenho couve de outra qualidade também, que ela é mais escura. Mas o carro-chefe mesmo é a couve clara. Vamos colher os maços, ó, pra ser asa. Esse daqui é o maço que sai da nossa roça. Dependendo do preço do cliente, o maço é maior. Dependendo, ah, eu quero o menor, Max, os remassados. Remassado vai sair a metade desse daqui, ó. E a nossa plantação de couve aqui tem uma coisa muito interessante. Que, ó, são esses brotinhos que eles dão, ó. Tá vendo? Você planta ele na terra, assim, ele vai dar um pé de couve, que vai sair outros brotinhos, assim, todos aqui tem. E você planta aí, ó, fazendo o manejo correto, você vai ter couve na sua roça durante muito tempo, que é o que acontece aqui. Tira de um canteiro aqui, logo, logo, vai parar, vai tirar a couve daqui, vai pegar os brotinhos dele, vai plantar em outro lugar da roça, para plantar uma outra cultura aqui, e assim por diante, vai bem longe. Vamos conversar um pouquinho ali com o Renato e com a Adelcio, que estão colhendo as couve manteiga. Bom dia, Renato. Bom dia, Marcos. Tudo bom? Beleza. Bom. Renatão, facinho colher a couve aqui, né? É. Quando a folha tá grande. Quando tá grande, rapidão tira, né? É, né? Esse maço aí, eu falei pro pessoal ali que é um maço remassado. Esse é o remassado ou não? Tem maior ou menor? Não, tem maior, tem menor, né? É. Começar por celo, nós sempre fazemos desse mesmo tamanho, né? É, né? É o que eu falei, depende também do cliente, né? É, verdade. Tá certo. Renatão, quanto tempo de agricultor aqui na região? Ah, eu acho que já tá com uns 3 anos já, hein? 3 anos? Você é daqui mesmo ou veio de... Não, sou pernambucano. Pernambucano. De São Bento também? É, de São Bento do ano também. É, tem tudo bastante. É. Aqui o pessoal, a maioria... veio de lá pra cá. Renatão, você faz uma triagem das folhas ou não? Do jeito que tá aí, dá pra pegar qualquer uma? Não, como agora tá difícil de vender, tá barato, a gente procura as folhas mais bonitas, mais saudáveis pra mandar pra o Ceasa, né? É, né? Mas também tá em falta, nós colocamos as furadas, vai também. É, né? Eu tô vendo aqui que a couve não tá furada. O trato tá legal então, hein? Tá. É. Essa tá filé. Aí passando o veneno um pó de três junto com a mistaça, você tem uma couve melhorzinha, né? É, e aí passa junto mesmo na mesma bomba, politrinha e a mistaça. Isso, pode misturar e passar na mesma bomba. Olha aí, ó, por isso, ó, as couves, ó. Não tem, é uma ou outra que tem um furinho, tá vendo? Você vê as folhas grandes e... saudável. Saudável, saudável, bonito, bom de comer, né? Verdade. Que a couve é que nem eu falo, na roça quando você tá colhendo sempre sai um cheirinho da verdura. Se você tá perto da hora do almoço, dá até aquela fome. E aqui os meninos tem bastante couve manteiga mesmo. Tava mostrando pro pessoal também, Renato, que aqui as couves dá um brotinho que dá pra usar pra muda. Isso. E aqui na roça só faz isso, né? Não, não, não compra muda de couve não, ou compra? Não, não, não. A mesma couve que você tá colhendo, ela vai colocando broto e você vai mudando. Vai mudando, né? Só muda o local da chácara mesmo. É, sempre vai continuando na plantação, né? É, tá certo. É bom. Eu falo pra todo mundo, plantar couve é bom negócio. Você fica durante um bom tempo colhendo. Quanto tempo, Renato, tá colhendo dessa parte aqui da roça? Ah, essa daqui já tem um bom tempo, hein? Já, né? Eu lembro que é impressão minha, desde o começo do ano. Faz desde tempo. Desde o começo do ano. Desde o começo do ano, né? Acho que é capaz do quê? De ano passado ainda, nós tá colhendo tá dela. Tá colhendo dela, né? E é isso mesmo, né, Adelcio? Bom dia. Bom dia. Faz tempo que tá colhendo aqui, né? Eu lembro que a gente... Tá um tempão bom. Tá um tempão bom mesmo, ó. 7 para 8 meses. É, 7 para 8 meses mesmo. Aí, ó. Quantos maços vão ser hoje? 120 maços. 120 maços só? Eita, rapaz. Eu vou ficar aqui, ó, acompanhando os meninos nesse trabalho de hoje. Ó, esse daqui, ó. Pezinho de couve, você não dá nada. Mas, ó, tem uma, duas... 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou contar esse grande aqui, ó. 9. Tem uns 10 brotinhos aqui de muda. Se você caçar aqui e tira, ó. Vou tirar um pra mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Essa é a muda que eu mando pra vocês, tá vendo? Chegou lá, botou na terra ali. Ela vai brotar. Vai te dar um pé de couve. Desse daqui, ó, e um monte de brotinho, igual esse do lado aqui tem, tá vendo? Então, você fazendo um manejinho
correta aí, nunca vai te faltar couve. É o que eu falei no começo do vídeo. Esse vai na mão, Renato. Esse aqui vai ficar por enquanto, eu vou buscar mais, pra depois ir buscar lá outra. Tá certo. Meu, obrigado aí por deixar eu gravar na sua roça aí. Tamo junto. Falando em broto, Marcos, aqui nós tá colhendo. E ali do outro lado o menino tá tirando o broto pra já já a gente plantar. Olha ali. A outra turma lá, ó, tá tirando o broto da couve. Vou dar uma olhada lá e falar com eles. Bom trabalho aí, gente. Obrigado. Desse lado aqui tá o Alexandre, que tá desbrotando o couve. É diferente de tirar pra muda, né, Alexandre? Você tá só desbrotando. Tira e joga fora. Sim, é só, aqui é só o excesso. Só o excesso. Tira o excesso, ó, tá vendo? Ó, isso daqui dá umas mudinhas, tá vendo? Pega uma mudinha pra nós, Alexandre, só pra mostrar pro pessoal, ó. Aí, ó. Se quiser, Alexandre, pega, dá pra plantar e vem outro pé tranquilamente, né? Rapidinho. Só que ali ele tá fazendo isso. Aqui o Alexandre tá só desbrotando. Por quê? Só pra tirar o excesso aqui, pra... Vai descartar, na verdade. Vai descartar. Vamos explicar pro pessoal, Alexandre, por que que faz isso aí? Pra folha se deixar muda, aí a folha depois vem pequena, porque vai ficar muito aqui. Entendi. A muda com mais o broto e a folha, aí acaba a folha ficando pequena. Exatamente, o que ele fala é o seguinte, ela vai puxar a força, né, das... Do adubo. É, o adubo das folhas, e aí as folhas vai continuar do mesmo tamanho e ele que vai crescer ele o brotinho, vai crescer, né? Então, vai dar mais pra colher a folha. Boa, Alexandre. Então, pro brotinho não competir, né, as vitaminas com as folhas, nós arranca aqui e descarta. Isso aí. Valeu, Alexandre. Bom trabalho aí. Valeu. Eu acho que é pra você levar o ácido, né, mano, pra muda. Ó, aqui a gente tá com o Vandame. Vandame, bom dia. Bom dia. Ele tá desbrotando mais pra muda, né, Vandame? Pra muda. Esse daqui não é pra descartar. É, não. É pra muda pra depois recolher, né? Se tiver boa. É. Primeiro, tira aqui, ó, e faz um montinho. É, faz um montinho. Pra poder levar ali pro outro canteiro e plantar, né, Vandame? Plantar, ó, aqui, exatamente. Ó, o tanto que ele tirou. Tem umas que tá enraizada já, hein? Ah, já tá com raiz. Ó. Umas que já tá com raiz, é mais fácil elas pegarem. É, aqui. Demora mais um pouquinho, né? Isso. Aqui tem mais, ó. Então... Elas estão sem a raiz, aí vão botar. Boa. Então, quando estão com raiz, elas pegam rapidamente. Se você botar na terra, com 2 dias ela já tá pegada. Só molhar, já era. É, né? É. E aí, Vandame, é o que eu tava falando pro pessoal, né? Ela vai virar um pé desse aqui que vai dar broto desse vai dar aí, broto, então. Depois é pra você colher, né? Exatamente, você nunca bom, né? Vai ficar sem vai cor. Vai ficar desse jeito aí, ó. É, ó as folhonas que ela dá. Ó. Essas se daqui. Quiser, parecida, são novinhas. Bom trabalho aí, Vandame. Obrigado, meu filho. Vá com Deus, Deus abençoe. De volta aqui com os meninos, terminou 120 massa. Terminei, mas agora vamos catar para levar para reencaixar. É, né? Renatão, vamos falar pro pessoal aí. Ah, Marcos, o pessoal colhe e deixa no meio do canteiro aí. Como é que você vai saber quando chegou no 120 massa ou não? Como é que você faz? Não, antes da gente colher, a gente tira as embiras, desfia bem desfiadinho e conta. Boa. Pra nem passar nem faltar na hora de acatação. Boa. Fica mais prático e fácil. Entendeu? Ele faz o carretelzinho de embira com a quantidade de massa que eles vão colher. Aí, ó, deixa ali no meio. Vai trazendo uma delas cheia lá. Adelson, tem um jeito de colocar aí, né? É, sim. Pra caber bastante. Pra caber bastante tem que arrumar bem direitinho. É, aí, ó, tem que ter. Não, não cabe. Não cabe muita coisa. Faz tipo de um coador. É.